Bom dia, amores! Hoje é 15 de julho de 2020 e a nossa aula hoje é de natureza. Lembrando que nas semanas anteriores a gente vem sempre falando sobre alimentação, né? A gente falou sobre alimentação saudável, falamos sobre alimentos naturais e industrializados e nesta semana nós iremos continuar falando sobre alimentos. Só que nós iremos falar sobre o sabor dos alimentos. Vocês sabiam que a gente sente o sabor dos alimentos através da nossa língua? É através dela que nós conseguimos sentir todos os sabores do que a gente come, do que a gente bebe. Vocês sabiam? Pois é isso mesmo. E o nome desse sentido que a gente usa para sentir os sabores é o paladar. Inclusive nós já estudamos quando estudamos lá no conteúdo de 5 sentidos. Lembram? E hoje a tia Aline trouxe aqui para vocês essa imagem de uma bocona gigante e essa língua gigante aqui. A nossa língua, ela é dividida em algumas partes, certo? Olha só, a tia Aline fez aqui a divisão. Aqui embaixo, nós sentimos o sabor doce, aqui ó, na ponta da nossa língua. Dos lados, nós sentimos o sabor salgado. Quando a gente come alguma coisa salgada, a gente sente aqui ó, do ladinho da língua. Quando a gente come alguma coisa azeda, é aqui ó, em cima, nesses ladinhos aqui, na parte de cima da língua, é o azedo. E bem no meio, lá na ponta, lá dentro mesmo, lá quase no céu da boca, é o sabor amargo. Então a tia Aline trouxe aqui para vocês alguns alimentos que a gente come no nosso dia a dia, que a gente vai experimentar esses sabores aqui que tem nessa linguona aqui que a tia Aline fez. Então, pra gente sentir o sabor doce, a tia Aline trouxe aqui ó, um potinho com açúcar. Todo mundo tem açúcar em casa, todo mundo já comeu açúcar, né? Então, se eu pego o açúcar e coloco aqui, ó, na língua, o primeiro lugar onde eu vou sentir o sabor vai ser na ponta da língua, porque é lá na ponta da língua que a gente sente o sabor doce do açúcar, tá bom? Vou colocar aqui pra cá. Depois, tia Aline também trouxe aqui pra gente, ó, sal. Todo mundo tem sal em casa, todo mundo já comeu sal, ou já comeu algum alimento que tem sal, né? Pra eu sentir esse sabor do sal, quando ele tocar na minha língua, vai ser aqui, ó, nas laterais. O sabor salgado, certo? O sabor do sal, o salgado vai ser aqui, ó, nas laterais da minha língua, tá bom? Depois, nós temos aqui, na parte de cima da língua, nos ladinhos, o sabor azedo, que é o sabor do limão, ó. Quem já comeu limão? Existem outros alimentos também azedos, mas um dos mais azedos que a gente conhece é o limão, ó. Se eu colocar limão aqui, ó, a gente vai sentir bem forte o sabor azedo, que também é conhecido como ácido do limão. Às vezes a gente faz até assim uma careta quando come, né? Porque ele tem um sabor assim forte, né? E por último, a tia Aline trouxe aqui o café. Aqui é o pó do café, mas quando a gente faz o café, dissolve ele na água, né? Que a gente vai tomar, se a gente não colocar o açúcar para adoçar esse café, quando a gente botar ele na nossa língua, nós vamos sentir o sabor dele amargo. Na hora que você colocar ele na sua língua, você vai sentir assim, ó. Você vai travar, porque o sabor do pó do café é amargo, quando a gente não tem açúcar. Ele é um sabor assim, chega, trava a sua língua, certo? Agora, depois que o café já tá pronto, que já foi feito, você coloca açúcar, aí fica docinho, né? Mas enquanto você não bota o açúcar, ele fica amargo, você sente aquela coisa assim na sua língua, certo? Então, hoje nós estudamos os sabores dos alimentos. E nós descobrimos que nós sentimos esses sabores através da nossa língua, certo? É através da nossa língua que nós sentimos todos os sabores. O sabor doce, salgado, azedo e amargo, certo? Tia Aline manda um grande abraço para vocês e tchau, tchau!